sobre um assunto sério. O dramaturgo Zé Celso está internado no Hospital das Clínicas depois de um incêndio atingiu o apartamento dele na Zona Sul de São Paulo. Essa informação é da colunista Mônica Bergamo, jornalista. Segundo a sobrinha dele, ele teve várias queimaduras, teve que passar por uma cirurgia e está na UTI em estado grave. Caramba, torcendo aqui pela recuperação dele, né? Uma notícia grave mesmo, a gente vai seguir acompanhando para atualizar, quem sabe, e a expectativa, a torcida, para que a gente possa trazer boas notícias, né, sobre esse assunto.